A Câmara pode discutir a liberação de mais dinheiro para o combate ao coronavírus, direto para Brasília. Repórter Levi Guimarães. O presidente da Câmara, Rodrigo Maia, sugeriu a criação de um orçamento de crise para lidar com o combate ao coronavírus. Seria um orçamento diferente do fiscal, aprovado no fim do ano passado pelo Congresso e que estabelece metas de gastos para este ano. Mas, como foi decretado o estado de calamidade pública, o governo pode descumprir essas diretrizes. Segundo Maia, a medida seria por meio de uma PEC, instituindo um regime extraordinário de contratações e evitando que gastos desnecessários durante a pandemia não se tornem permanentes. Rodrigo Maia também criticou o trecho da medida provisória que permitia a suspensão de contratos de trabalho por quatro meses sem pagamento de salário. Nas palavras dele, o item era impensável, mas o resto da MP, que continua valendo, pode ser debatido pelo Congresso. Mesmo assim, Maia considera que, junto com o texto, deveriam vir medidas de assistência ao trabalhador. Outra medida defendida pelo presidente da Câmara é a ampliação do número de testes para o coronavírus. Está faltando exame no Brasil. É um dado. Nós tivéssemos tomado a decisão de antecipar né, é, os exames, ter um estoque maior, para ir na linha que outros países fizeram que é. Né, é Todo mundo. Já o presidente do Senado, Davi Alcolumbre, que segue em isolamento, divulgou uma nota dizendo que, sobre a medida provisória 927, o Poder Executivo precisa analisar com cuidado e apresentar soluções que garantam o funcionamento das empresas e a manutenção dos empregos. Para ele, cabe ao Congresso estudar e aperfeiçoar ações propostas pelo governo. Brasília, Levi Guimarães.